Zero Kaká, valeu pelos 2 meses, mano. Tamo junto. Ô, sabia que a canção Bala de Prata fala sobre uma mulher vampira? KROFC, valeu pelo Prime. O K Antrax, valeu pelos 5 meses. Oi, sou um homem de 48 anos da Groenlândia. Sinto muito pelo meu péssimo português. Vendi minha ilha para jogar futebol e quero começar em um clube pequeno como o Flamengo para ganhar experiência. E depois ir para um clube gigante como o Galo. Eu sou um meio campista. Meu irmão, boa sorte, hein? Seu português tá ótimo. Very good português. Vinícius DSG, valeu pelos 9 meses, tá ligado, né, Lango? Porra, Vinícius, como que eu não tô? Yukio, valeu pelos 4 meses. Bolo, tortinha. Mr. Anoniminho, valeu pelo Prime, tamo junto. É nóis, meu guerreiro, brigadinho, viu? O que é isso aqui? Doença da prata, você sobe dano prolongado na base da quantidade de prata que carrega. Eu tô com doença? Que fita, hein? Bolo! Tortinha! Mano, eu nem vi meu... Essas perneiras aqui eu já desbloqueei já, né? Esses machados aqui que vai ser bom. Tem muito rato aqui que eu nem vou usar. Tem isso aqui que eu não pesquisei também, que é bom pesquisar. Tem pano. Tem minério pra caralho que eu peguei no meio do caminho. Minério de enxofre. Acho que eu vou conseguir trocar o anel, inclusive. Tem que consertar essa porra aqui. Coração imaculado. Um só? Mano, como é que eu pego coração imaculado? Um boss? Nossa, é um trampinho, hein? É um trampinho bom, hein? Você tá doido, hein? Pô, meu castelo ali, bosta. Oi, Calango, não consegui te responder no WhatsApp, mas enfim, sobre a sua encomenda, não consegui o Césio nem o Plutônio, porém os tanques de guerra estão a caminho. Demorou, mano, tamo junto. Achei que você ia conseguir o Césio e o Plutônio, mano. Tô decepcionado com o serviço de vocês. Calango, mano, eu tô fazendo um projeto, eu falei pra vocês, mano. Eu e a Nala. A Nala tá pegando xuxinha de cabelo, cotonete e tecla de teclado. E eu tô chegando, né, com esses negócios mais difíceis de achar. Tipo, Césio. A gente tá com um projeto aí, mano. Vou deixar essa porra aqui. Bastante prata. Ok, deixa eu pesquisar algumas coisas aqui. Com licença. Pesquisa o machado, louco. Pesquisa isso daqui. E só, né? Que eu tenho pra pesquisar, acho que é. Vou colocar isso daqui aqui. Tenho 3 coração imaculado. Porra, eu acho que eu podia ter mais, hein, mano? Se todos os bosses que eu matei dropou um, é porque eu não peguei, porque eu sou idiota, mano. Vou desmontar esse trem aqui, então. Vou também fazer o quê? Não sei. Isso aqui pode desmontar também. Ok. Deixa eu fazer um outro anel. Qual o anel que eu quero? Esse aqui? É. É o que eu consigo fazer. Preciso de mais um pó sepulcral. Vou fazer um aqui. Com licencinha, hein? Com licencinha. Bolo! Tortinha! Vou guardar todos os minérios ali. Ah, eu até posso botar minério de enxofre aqui, né? Vou botar um minério de enxofre aqui pro seu pai. Eu não aguento mais. Que projeto você vai fazer? É secreto, mano. É secreto. Depois eu conto. Topázio Bruto guarda aqui também. Mano, o osso eu vou tirar daqui. Guardar o pano aqui. Pó de gema. O que eu preciso pra fazer o machado foda? Rubi bruto, pedra de amolar e couro. Eu tenho rubi bruto? Espero que eu tenha. Eu acho que eu tenho.
Tem, rubi bruto, pedra de amolar. Acho que vou precisar de mais pedra de amolar. Como que faz pedra de amolar? É com lingote de cobre e pó de pedra. Bota aqui, daí vem aqui, bota só isso daqui aqui. E daí já bota aqui. Deixa eu ver. Falta couro também, mas couro tá já tem aqui já, eu acho. Deixa eu ver. Tem. Perdi também. Couro, daí tem... Mano, couro eu preciso de metade disso. Deixa eu devolver a outra metade. Mais um pozinho sepulcral já fez? Já, hein? Deixa eu ver. Já fez. Fiz um anel novo. Esse aqui eu posso desmanchar ele. Posso, né? Fiz outro mesmo. Então só esperar as pedras de amolar, que daí eu faço o machado. 35 nível de equipamento, hein? E subindo. Ok. Deixa eu ver minhas pedras de amolar aqui, como é que tá. Duas. Preciso de mais uma. Mais uminha pro seu pai. A situação está terrível. Tu não pegou um quando matou o boss? O quê? Um coração imacufoda? O que você tá falando? Tem fim o joguinho? Não sei. Ah, deve ter. Mais ou menos, assim, né? Um fim hipotético. Ó, vou fazer um machadinho legal pro seu pai aqui. Quer dizer, pra mim mesmo. Não sou seu pai. Não tem filho desse tamanho. Tamo junto. Machadinho legal. O machado tem mais dano do que isso? Acho que não, acho que é a mesma coisa. Eu queria fazer um capacetinho, cara! Não consegui fazer capacetinho ainda. Tá, deixa eu procurar mais um otário. Rato pútrido. O que que eu ganhei? Ah, eu nem vi que eu ganhei, mano. Como assim? Eu ganhei coisas. Tumba. Coloque flores nessa tumba para erguer mortos vivos. Então mate-os novamente para pegar seus restos mortais. Calma. Tumba. Vou pegar pedra, calma aí. Ixi, não tem pedra. Oh, desgraça. Vou pegar umas pedras aqui, calma aí. Eu consigo construir a tumba aqui fora? Deixa eu ver um trem aqui. Cadê a fronteira? Aqui. De pedra. Ah, calma aí. Deixa eu ver se eu consigo expandir a fronteira do meu castelo. Isso aqui me dá pedra, né? Dá, claro que dá. Nossa, dá pedra pra caralho pra bater nesse trem aqui. E às vezes dropa tijolo direto, que fita, hein? Okay.
Ok. É... agora deixa eu ver como é que constrói uma tumba. Com pedra, né? Tá bom, calma aí. Vou pegar mais pedra. Qual o propósito do jogo mesmo? Ah, nenhum. É igual a Minecraft, né? Não tem propósito. Vou construir umas tumbas aqui fora, mano. Aqui. Aqui. Como é que é? Chance de gerar pedra do flagelo e pó sepulcral. Banshee, olha. Ah, carne e sal. Tá, vou pegar flores. Calma aí. Flores pra te encontrar. You say goodbye. And I say hello. Tumba grande da desgraça, é uma tumba grande mesmo. E flor de fogo, não consigo botar não? Vou botar lá também. Todas as flores possíveis eu tô colocando lá, viu? Dá licença. Como tá bonito o castelo do Lango. Gostou do meu castelo, mano? Ele tá bonito mesmo. É bonito. É bonito meu castelo. Botar aqui... bota essa flor aqui. E aqui eu vou botar essa flor aqui, ó. Um do Olassi meio I. Qual que é que eu quero? Essa aqui faz alguma coisa? Não. Essa aqui? Não. Essa aqui? Faz. Faz esqueleto. 4 minutos pra fazer um carne e sal. Vai de... vou deixar fazendo aí, então. Vou guardar as flores tudo aqui dentro, mano. Não aguento mais pegar fibra vegetal. Achei meio pai esse castelo. Pai é você, meu. Pai é você, meu. Se toca, cara. Quem é você na fila do pão, careca? Hã? É... que eu ia fazer mesmo? Puta, isso aqui não vai estar tendo como. Porra, vou precisar de muita essência de sangue maior pra fazer esse trem aqui. E é mó difícil arrumar coração maculado. A não ser que lá pra mais longe... é... eu consiga coisar o coisa. Eu, é... só se às vezes mais pra longe lá no mapa, os caras começam a dropar. Mob tranquilinho começa a dropar os negócios. Eu ia fazer mesmo? Porra, eu podia guardar esses trem aqui tudo, né, mano? Vou guardar ali no outro coisa ali, calma aí. Vou guardar aqui, ó. Ok. Bota aqui. Toma aqui, toma aqui. Pra você gastar ali. Pra comprar seu robô. Haverá de afastar. Ficará agora pra trás. Todos vão te encoxar. Toma aqui, toma aqui. Haverá de aguentar. É... eu só não tenho espada, mano. Eu vou pegar mais um otário. Deixa eu ver aqui. É porque a brincadeira, no fim das contas, é essa, né? Você ir matar o otário. É... ó. Mesa de alquimia. Eu não sabia que eu não sabia fazer mesa de alquimia. Ó, vou transformar em rato. Vou lá no rato. Isso aqui é aquela desgramada que vai fazer eu teleportar, né? Caramba, que bacana. Tá, vou lá pegar o rato. Não consigo? Por que eu não consigo rastrear o rato? Os agricultores tentam com afinco manter as pragas sob controle. Processa a lenda que em qualquer lugar infestado demais pode acabar sendo visitado pelo rato pútrido. Ninguém sabe ao certo de onde ele vem, mas sabem de sua presença pelo fedor de carne podre e seu apetite carnívoro. Eu tenho que achar ele na sorte! Agora, será que eu consigo matar essa desgraçada agora, mano? Eu lembro que eu já tentei uma vez e eu tomei no cu. Vou tentar de novo.
Eu lembro que ela era meio perto, né? Ela não era tipo aqui ou Férez. Talvez um pouco mais pra cima. Morri. Vou pegar um papelzinho aqui, né? Enquanto tá aparecendo papel, vou pegar papel. Eu sou burro. Deixa em paz, nerd! Peguei um pano. Ai. Tem muito cara, velho, nesse jogo, mano. Toda hora tem gente, pelo amor de Deus. Deixa em paz. Mano, atravessar a ponte é muito difícil nesse jogo. A pior coisa desse jogo é atravessar a ponte. Olha, tive que caçar uma sombra no meio do nada aqui, mano. Eu tô indo pro lado certo? Não sei nem se eu tô indo pro lado certo. Tô indo. Procuro o urso do meu saco. Que urso do seu saco? Ei, Nat, Trax, Peter aqui. Dá pra invocar ele pelo rolê de peste? Que rolê de peste? Que rolê de peste? Tá falando. Pô, isso aqui é bom pra pegar pedra, né? É aqui? Não lembro. Acho que não é aqui. Como o nível de ataque... Ah, tá. Ah, pior que eu acho que é aqui sim. Vamos ver. Sim, sim, procura o urso do sangue V. É um urso muito foda? Eu não quero procurar, já que vocês estão rindo aí. Mano, eu consigo matar essa porra? Ah, agora eu consigo. Ai! Vai fora! Ai! Matei. Semente de rosa sangrenta, semente de lírio do pranto. Nossa, semente pra caralho que deu, né? Grande merda. Nossa senhora, semente de flor do fogo, lírio do pranto. Eu não ligo pra semente, velho. Achei que ia me dar uma coisa mais emocionante. Semente, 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 semente. Finalmente falha a verdade. De que árvore você nasceu? Tem Nerd Trunks Peter aqui.
Será que agora eu vou conseguir matar essa desgramada ou ela ainda é muito poderosa? Eu acho que agora eu consigo, hein? Vamos ver. Ai, essa porra lançando rainho, mano. Sai fora! Mano, eu vou conseguir me teleportar se eu matar essa desgraçada. Vai ser ótimo. Ai, ai. Be gone. Spirits, hear me. Morreu! Toma ele! Bem feito, trouxa. Me dá um coração imaculado aí, por um favor. Obrigado, Deus abençoe. Agora eu tenho... Eu vou procurar um baú. Se tiver um baú foda aqui, daí... Mano, toda a área especial eu acho que vai ter um baú foda. Ou algumas delas, não sei também. Algum baú foda aqui? Não tem, só essa flor ridícula. Eu não quero essa flor. Se bem que essa flor aí, ela serve pra eu spawnar bicho, né? Vou pegar essa flor aqui sim. Flor da neve é novidade. Alguém tá vendo um baú foda aí? Eu não tenho visão. Eu acho que não tem. Acho que não tem mesmo, não. Oh, eu consigo fazer uma essência do foda-se maior lá. Agora que eu tenho 4 corações em McLean. McLean. Para tu amor, eu tenho solo. Estou minha vida toda inteira a tus pies. Como tá a exploração do mapa? Ah, legalzinha. E para tu amor, eu tenho solo. Essa é a minha vida toda inteira, eternidade. Ah, Carlos, valeu pelos 10 meses. Bruno Caldas, valeu pelo Prime. Tamo junto. E para tu amor. Coisa pra cacete, hein? Tem coisa pra cacete. Puta que pariu. Mas eu tô avançando, eu tô progredindo. Deixa eu ver a magia que eu peguei aqui. Gelo. Caos. Ilusão. Ó, oh, ilusão, lobo espectral. Cria um lobo espectral que causa 100% de dano mágico. Inflige uma armadilha do meu cu que enfraquece o alvo. Reduzindo o dano causado por ele em 30%. O lobo salta para o inimigo após cada acerto. Esse aqui... É, execute uma corrida. Calma aí. Execute uma corrida... Mandada, não sei o que. Seu próximo ataque primário causará 25% de dano extra. Gera uma ilusão que lança projéteis que causam 40% de dano mágico. Será que isso é bom? O dano mágico tá aumentado, né? Eu dou bastante dano mágico.
Bom, o mais importante é que agora eu consigo me teleportar, mano. Isso daí é importante. Olha os filhos da puta aqui. Eu mato eles? Qual é que é? Vocês são meu colega? Não. Isso, é um colega não, gente. Vou jogar todas as flores aqui, mano. De cá eu vou jogar esse trem aqui. Tem flor de fogo aqui. Semente de flor de fogo. Mano, eu consigo plantar? Como é que funciona? Pode ser plantado dentro do seu território. Como que planta assim? Ah, plantei. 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 Não é dos meus hobbies favoritos, não, viu? Ficar plantando coisa, mano. Ficar fazendo hortinha no jogo de vampira. Ah, me poupe, mano. Me poupe. Ok. Pegar o coração aqui, vou jogar aqui. Vai lá, faz o meu, minha essência de sangue maior. Coração requintado? Oi, credo. Mano, deixa eu ver como é que eu faço o trem de teleportar. Deixa eu ver. Exterior, estruturas de decoração. Portal de vampiro. Portal de vampiro lhe permite se transportar para qualquer portal que você tenha descoberto no mundo. Lingote de cobre, pó de gema. Mano, não é tão difícil fazer não, hein. Deixa eu ver quantos pó de gema eu tenho. Tenho o suficiente. Preciso de lingote de cobre. Tenho 5 aqui. Preciso de 20, né? Pô, aí fodeu, eu acho. Tem 12. Puta, fodeu, faltou. Tábua eu tenho, certeza. Essência de sangue eu também tenho. Deixa eu pegar um cobre. Cobre! Alô! Ah, meu sangue tá acabando, mano. Meu sangue muito foda. Ah, não. Como que ele acabou se eu não me curei nenhuma vez? Tem prazo de validade, né? Tem que ter. Alguém tá vendo o cobre aí? Eu não estou. Pode ter cobre aqui em cima? Pode, né? Ah, velho, eu odeio o sol, mano. Parece a vida real. Isso aqui é cobre? Ah, enxofre, mano.
Urso pelado? Por que urso pelado? Todos os ursos são pelados. Por que esse especificamente é mais pelado do que os outros? Tem algum com roupa? Olha, tem aqui, hein? Isso aqui é... Ah, isso aqui é enxofre. Isso aqui é cobre? É. Tem o catatau. Ei, catatau! Eu não sei imitar o catatau. Quem sabe fazer isso é o Dudu. Ô, Carla... Ô, PK! Tô cheio de vontade de comer esses donuts. Me fala o local que você comprou esses donuts, que eu tô cheio de vontade de comer. Mano, tem uma área aberta aqui. Aqui é ótimo pra construir um castelo. Eu não vou fazer isso, mas parece que é bom aqui. Ô, PK, eu tava aqui no Twitter. E você comprou donuts. O ponto o quê? O ponto vermelho maior no mapa é o quê? É onde eu marquei, mano. É minha casa. Entra na minha casa. Eu não sei por que eu botei pra nascer bicho na minha casa. Porque eles podem dropar alguma parada que eu venha a precisar, né? Por causa disso. Fiz o trem. Eu precisava disso aqui pra quê mesmo? Essência de sangue maior. Precisava de quê? Pra fazer o quê mesmo? Ah, pra aprimorar meu castelo. Preciso de 4! Pra aprimorar meu castelo? Pela madrugada, mano. Eu vou fazer anel. Eu não sou idiota. Deixa eu ver. Qual, ó, melhor anel. Menos 10, por, mais 10... Mais 10 de grau de resistência ao sol. Menos 10% de recarga de habilidades. Mais 12% de chance de acerto crítico. Safira bruta, brumatita bruta e pó sepulcral. Tem osso? Precisava de mais osso pra fazer pó sepulcral, não precisava não? Sem osso é 1. Putz. Vou pegar uns ossos aqui. Talvez eu tenha, né? Posso ir pro crawl, deixa eu ver. Tenho bosta. E pra que eu precisava do cobre? Eu já esqueci de tudo já, mano. Cada tipo de piso aumenta a taxa de eficiência das estruturas. Mas tem como aumentar mais do que 25%? Eu acho que vou pegar esse aqui, o olho congelado. É... Aumenta meu poder mágico. Não, na real que esse aqui é melhor. Mais 12% de chance de crítico? Não sei se eu quero mais % de chance de crítico. Mas eu também não sei se eu quero resistência ao sol. Eu já não quero ficar no sol mesmo. Vou fazer esse aqui, vai. Safira bruta e pó sepulcral, eu preciso. Fora que eu não tenho osso, né? Deixa eu ver se aqui tem osso. Tem.
deixar aqui, ó. Belê. O que eu preciso pra melhorar meu coisa? Calma, eu precisava de 20... Eu precisava de cobre pra quê, hein? Eu já esqueci. Alguém sabe pra que eu esperava, pra que eu precisava de cobre? Porra, aí é foda, hein? Ah, fazer o portal, é verdade. Obrigado, hein? É, preciso de 20 tauba e essência de sangue. Fazer um portal aqui pro seu pai. Bloqueado por ambiente? E se eu quebrar esses trem tudo aqui? Consigo? Fazer, hein? Se foda. Ah, mas eu não consigo se eu tiver com recurso, né? Ah, vai tomar no meu cu. Ah, mas, mano, pelo menos isso aqui já vai facilitar um pouco a minha... Não sei se vai facilitar também. Não sei se vai facilitar. Você vai ficar sem sangue? Como assim? Eu tenho um monte de sangue ainda. Um monte aqui, ó. Ah, aqui! Putz. É verdade. Vou pegar um sanguinho de um otário aqui. Esse aqui tem sangue? Tem. Tchau, sanguinho de 100%. Adeus. Mano, eu não posso estar carregando recurso nenhum, mas o que é recurso? Eu não posso estar carregando minhas armas pra teletransportar, é isso? Só pode arma e rato e poção. Pode também? Então com essas coisas aqui eu consigo. Mas como assim eu não posso teleportar com... Não posso teleportar com recurso, mano. Não faz nem sentido. Mano, eu vou vir pra cá. Vou explorar lá pra cima agora, se foda. Ou lá pra direita. Ou lá pra direita. Tô fora que eu vou ter que voltar tudo andando, né, mano? Vai se foder. Pra cima. Boa tarde. Pergaminho aqui. Chilambucano. Ai, credo. Isso aqui, quartzo. Isso é novidade. This is news. Fake news. Cobre.
Gente, que musiquinha tenebrosa, né, meu? Porque o nome da live é Tamo Aqui Com Ele, quem? Ele quem? Tamo aqui com ele. A ele, mano. Exposição a alho. Onde é que tem alho? O efeito acumula até 100 vezes. Onde tem alho? Gente, tô exposto a alho. Onde é que tem alho? Como que eu entro ali? Algodão, linha de lã. Cavalo! Quem é você, mano? Hã? Morri. Nossa, morri pra caralho. Mano, ele é muito ligeiro. Caralho, que situaçãozinha, hein? Mano, tem alho, cara! Como que eu entro num lugar com alho? E se eu entrasse lá, pegasse o cavalo e saísse correndo, mano? Item. E o Sifu lá. Ah, mano, e o Sifu lá. Mano, eu acho que eu vou trocar meus poderes, mano. Eu não tô dando muito dano, não. Mas eu não sei o que eu vou fazer. É uma pilha de ossos causando 125% de dano mágico. Vou colocar no lugar disso aqui. Mano, e se eu entrar ali na região do alho? Igual um louco. Não sei se era pra eu fazer isso não, mas eu vou tentar. Isso aqui que é os trem do alho? E se eu quebrar? Não tem como, não? Aparentemente não. O cavalinho fica ruim? Cinquenta e dois de estacação do alho. Ó, cavalo. É papaizinho, é papaizinho. É nóis. Passar bem. Gente, eu não sei dirigir o alho. O cavalo, quer dizer. Peguei. Tamo junto, cavalo. Fica aí, hein. Vou só pegar o trem aqui.
o nome dele? Mandraka. Mandrake, na verdade, Mandrake. Ah, eu tô muito fracote. Olha eu batendo na pedra e demorando 25 meses pra matar a porra da pedra. Vou tentar adivinhar teu nome. Frederico. Mano, mas agora ficou foda, hein? Pergaminho. Minério de ferro, trombeta do meu cu. Mano, eu vou explorar. Eu sei lá, eu vou vir aqui, ó. Tem como eu ficar com ele permanentemente, não? Será? Porra, ele anda mó rápido, mano. O que esse local de sacrifício significa? Eu posso sacrificar alguma coisa aqui também? Não sei. Isso aqui é o quê, hein? Ah, não dá pra pegar, não? Ah, é ferro? Leva o cavalo no portal, mas eu não vou conseguir pegar o portal, porque eu tô carregando recursos. Eu não quero dropar meus recursos. Pô, mó paz, cara, não deixar eu pegar, eu andar com recurso, mano. Mó paia. Não gosto disso. Pô, não gosto de ficar com alho também. Tem como eu tirar o alho de mim? De algum jeito? Tomando um banho? Ó, tem vaquinha! Quartzo, cavalo, óleo de peixe. Ah, calma aí, deixa o cavalo aqui. Ah, eu consigo voltar pro meu negócio. Caramba. Mano, fudeu que eu tô muito fraco lá do alho. Nossa, morri. Fiquei preso nas árvores ali, mano. Vai se fuder esse jogo. Alho do caralho! Mandrake morreu? Ah, meu efeito do alho não some, mano. Você tá brincando comigo. Porra, que... Que trabalheira, velho. Jogo difícil do caralho. Não, mas ficou sozinho. Não, mas tô voltando já, tô voltando já. Eu tô com fome na vida real, mano. Acho que eu vou comer algum bagulhinho. Nossa, tem um cara gigante aqui, mano. Boa tarde. Brigão da milícia, Brutamontes. Ah, mas eu tô... Ah, fudeu. Fudeu. Nossa, o que que eu fiz? Ah, mano, na moral... Eu tô muito fraco, cara. Tenta se limpar na água. Eu não consigo entrar na água. O jogo não deixa. Porra, mano. Que bostinha. Eu tô muito fraco.
Valeu a pena eu ter feito isso pra pegar o cavalo? Não sei. Ah lá, o jogo não deixa eu entrar na água. Não consigo me limpar. Como que eu vou tirar o cheiro do alho? Algum nerd? É só esperando mesmo? Você tá brincando comigo. Demora 95 meses. Não tem nada que eu possa fazer pra acelerar o processo? Puta que pariu, hein? Nossa, os caras são nível 40. Vou morrer de novo, mano. Porra, nada a ver, velho. Pariu, viu? Ai. Vai, cura, meu irmão! Água benta funciona bem. Eu não tenho água benta, mano. Eu tenho água normal só, mas o meu vampiro é fresco, mano. Ele é o cascão, não gosta de pular, de dar um tibum. Porra, tô achando que eu vou lá pegar o cavalo, vou meter o pé e foda-se. Vou deixar minhas coisas aí, foda-se. Porque daí eu consigo ir embora também. Sai de mim, bestas! Saiam de mim, bestas! Onde é o bagulho, mano? Não dá pra subir? Só dá pra descer, é isso? Ah, não, dá pra subir. Caralho, que susto. É isso, fui embora. Com um cavalo. Vou deixar ele aqui dentro de casa. Ok. Mano, vou procurar algum bagulhinho pra comer. Já volto, hein?
Maluco do céu. Demorei pra caralho e eu ainda tô com 42 alhos, mano. Vai se fuder esse alho, mano. Me marcou permanentemente. Tudo bem que cheiro de alho é difícil de passar, mas pelo amor de Deus, sou um vampiro, né? Deixa o cheiro de alho passar um pouco mais rápido. Que pariu, mano. Eu devo estar cheirando sangue, velho. Deixa eu cheirar sangue. Usa pra fazer um arroz. Porra, mano. Não posso, porque senão eu vou comer o arroz e eu vou derreter por dentro, né, ô seu animal. Eu sou um vampiro, mano. Alho é ruim. Calma aí, tô abrindo a bolacha aqui, com licença. Com licença. E Sea of Thieves, hein, Canangão? Vai jogar nunca mais? Ué, mas eu nunca joguei, mano. Não entendi. Tô brincando. Eu não sei o que fazer. O que eu vou fazer? Eu posso pegar osso, né? Pra fazer um anel melhor. Vou ver se eu acho... Aí, ó. Vocês mesmo que eu tô querendo. Mano, eu não gostei muito desse poder aqui de voltar... De voltar, não. Eu vou e volto. Vou mudar meu poder, mano. Ilusão.